Um pedido de ajuda para você que nos acompanha aqui no nosso NPTV Notícias. Vocês sabem que a nossa missão é sempre ajudar você que está do outro lado da tela aí. Quando você precisar, sempre conte conosco, inclusive. Eu quero trazer para você agora informações de um pedido de ajuda de uma família lá da cidade de Baiti que estão em busca de informações de Mário Celso, que até então está desaparecido. A família está desesperada em busca de informações sobre esse rapaz. Na tela para você a foto dele agora e nós contamos com o seu compartilhamento. Você que nos acompanha aqui no nosso NPTV Notícias, vocês sabem que estamos de portas abertas aqui para ajudar quando qualquer pessoa precisar, né? E dessa vez eu conto com o seu compartilhamento. Se você tiver informações do paradeiro do Mário Celso, por gentileza, entre em contato através do 190. A família acabou divulgando nas redes sociais aí o telefone de contato da própria família. Acabou que outras pessoas, bandidos, vagabundos aí que não tem o que fazer, estavam passando trote. Olha só pra você ver. Eu sempre falo aqui, né? Volta pra mim aqui, produção, fazendo favor. Eu sempre falo que não pode, quando você for procurar um cachorrinho, um ente querido que tá desaparecido, você não pode colocar o seu telefone, gente. Vocês têm que colocar o telefone da Polícia Militar, porque se o boletim já foi registrado, o trabalho de investigação agora é com a Polícia Militar. Se alguém tiver informação sobre essa pessoa desaparecida, é para entrar em contato no 90, tá? E dessa vez, estamos em busca do Mário, tá bom? Coloca a foto dele de novo, produção, por gentileza. Tá vendo aí, ó? Inclusive, de acordo com informações da própria família, o Mário foi visto recentemente lá no bairro Boqueirão, lá em Curitiba, tá bom? Então ele está nas imediações ali da cidade de Curitiba, tá? Essas e outras notícias para você aqui na tela do nosso NPTV Notícias. Não deixe de clicar aí no botãozinho de compartilhar para mandar essa notícia lá para a região de Curitiba, tá bom? Contamos com o seu compartilhamento e ó, eu volto a qualquer momento com mais notícias para vocês aqui no nosso NPTV Notícias.